dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in, and I wonder. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Gente, bem-vindos para mais um vídeo. Hoje é terça-feira, vou gravar meu dia para vocês. E sabe o que nós vamos fazer? Gente, até que enfim, né? Dar uma organizada nesse balcão que eu não arrumei ainda. Não coloquei as coisas que eu falei para vocês que eu queria colocar. É, eu não tenho muita xícara, sabe? Essas coisinhas fofurentas que a gente gosta, mas eu não tenho muito. Tenho só um pouquinho de xícaras. E assim, a maioria está lá na outra cozinha. E eu até comentei com vocês que lá eu nem uso, né? Eu acabo nem usando lá. Então, eu quero trazer pra cá. Vou dar uma limpadinha nele de novo, organizar as coisas. Ali dentro tem umas coisinhas que eu coloquei. Ou algumas que a Camila também colocou. Mas vou deixar ele mais arrumadinho. Colocar os meus... como é que fala, gente? Joguinho americano. Também não tenho muito, mas o que eu tenho vou colocar um pouquinho ali. Aqui eu vou deixar só um pouquinho, porque tem alguns que eu uso lá no fundo. Então, o que eu gosto de usar lá no fundo, vou deixar lá. E o que eu gosto de usar para o café da manhã, eu vou trazer para cá. E é isso, gente. Também vou trocar a decoração aqui da sala, capinha de almofadas. Vou tirar, deixa eu mostrar aqui para vocês, rodar bem devagarzinho. As cortinas daqui, amanhã eu vou lavar roupas. Então, já vou tirar hoje. Aquela da sala mesmo, gente, eu estou querendo colocar aquela branca que eu tirei do quarto, lembra? Eu lavei ela, tá cheirosinha. Estou pensando em colocar ela ali, eu acho que vai ficar bem legal. Mas depois a gente vai conferir. E também essas capinhas, olha, das cadeiras. Vou tirar também, deixar de molho, que eu deixo de molho até amanhã. Depois só dou uma esfregadinha, tá bem suja. Depois só dou uma esfregadinha e coloco no varal, né? Porque essas capinhas eu não gosto de bater na máquina. Mas é isso, gente. Sejam então muito bem-vindos. Não esqueça de deixar o like pra vocês me ajudarem na divulgação do vídeo. E pra mim também entender que vocês estão gostando do vídeo, tá? E você que se for novo ou nova por aqui e gostar do conteúdo, convido vocês a se inscreverem. E vem fazer parte também aqui da nossa família. Então, meus amores, sejam todos bem-vindos e bora para mais um vídeo. Meus amores, depois que eu falei com vocês, eu fui organizar os quartos. Os quartos, banheiro. Na verdade, as crianças arrumaram as camas, sabe, antes de ir pra escola. Mas sempre fica uma roupinha jogada, sapato, então eu estava organizando tudo. Hoje a casa está assim, limpa. Claro, tem a pia ali que tá recheada de louça para lavar. Mas fora isso, gente, tá limpinha. Eu já peguei, olha, as cortinas, peguei as três cortinas, capinha de almofada. O que que eu vou aproveitar, gente, para fazer hoje, que a casa está assim mais limpa? Então, eu vou limpar os vidros, né, da porta, essa porta aqui, esse vitrô. Porque amanhã eu quero aproveitar que vai ser dia de lavar a área, e amanhã eu não vou lavar com baldinho, vou lavar com mangueira mesmo. Porque aí eu vou lavar os vitrô e a porta tudo do lado de fora. Então, hoje eu quero deixar bem limpinho o sapo lá de dentro. Vou trocar tudo isso aqui e aspirar a casa. Hoje, graças a Deus, não precisa nem passar pano. Apesar que, assim, gente, o chão tá limpinho. Mas é porque eu sou teimosa, sabe? Eu quero dar uma aspirada. E depois passa aquele cheirinho, gente. A casa fica toda, assim, bem cheirosinha. Quem entra pensa que a gente fez até aquela faxina. Mas é porque eu estou tentando, sabe? Manter pra não cansar, né? Porque senão, gente, é só deixar acumular. Claro que às vezes acontece. Mas quando a gente deixa acumular, olha, é bem cansativo. Don't need someone to save me. No, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are. Who you really are. Yeah. Don't need you here to say you're sorry. Cause if you're gonna leave me, then just do.
be honest for a second. Yeah, you'll be in over your head, babe. 'Cause there is no one other than me that can make. Fui no mercado, gente, esqueci que eu estava sem lustramóveis. Então vou dar uma limpada aqui nesse rack e vou usar esse Ajax. Aquele que eu sempre falo pra vocês, né? Que ele é bem cheiroso. Ficou linda, gostei bastante. Eu achei que a sala ficou assim mais clarinha. Na parte da manhã, aqui, sabe onde é a sala? Onde tem a mesa, a cozinha? É que as luzes estão acesas, mas vocês estão reparando lá? A parte da cozinha não tem, só tem a LED lá do armário aceso, o resto tá apagado. A parte da manhã aqui em casa é escuro, mas estou pensando assim, na parte da tarde, bate sol, né, no vitrô pra entrar aqui na sala. Eu acho que vai ficar um pouquinho ruim pra assistir TV, né? As crianças que chegam da escola, às vezes eles gostam de assistir.
Mas, gente, olha que linda que ficou. Gostei. E não vejo a hora do marido pintar, né? Vocês sabem que falta pintar, gente, toda essa parte que não pintamos, né? Eu falei para ele, quando a gente for pintar, eu quero erguer esses varão, por indicação de vocês. É por isso que eu gosto muito de compartilhar, sabe? A dica de vocês são maravilhosos. Eu não sei onde tava com a minha cabeça quando eu mudei para cá, que eu coloquei só o varão da porta mais alto e o resto mais baixo. Apesar que assim, né, a porta ela é mais comprida, eu queria que a cortina realmente tampasse. Por isso que eu ergui, porque a cortina ia ter que ser maior. Mas enfim, quando a gente pintar, eu quero colocar os três na mesma altura e quero co colocar cortinas também todas iguais. Ainda não tenho, gente, as três cortinas iguais, mas assim, não tô nem esquentando a cabeça porque ainda não pintou. É, como eu gostei dessa, essa é aquela do meu quarto, né? Eu acho, gente, que eu vou comprar essa daqui igual, sabe? Só vou comprar uma maior pra porta. E essa daqui, ela é de 4 metros por 2,50 de comprimento. Aí eu compro só mais uma dela para colocar ali naquele vitrô, né? E uma maior para colocar aqui. E agora sim, olha, eu tirei pó, limpei o vidro como vocês viram, aspirei tudo. Como eu falei, gente, o chão tá limpinho, por isso que eu não passei pano, coloquei o tapetinho no lugar. Troquei, né, as mantas, coloquei duas mantas igual dessa vez, né, na poltrona e aqui no sofá, troquei as capinhas. E a parte da sala terminamos. Agora eu vou pegar para limpar essa porta aqui, terminar essa parte, né, depois a gente pula para a cozinha. Fiquei muito feliz que vocês gostaram da cortina cinza lá no quarto. Gente, eu gostei também bastante, viu? Assim, no começo vocês viram a minha reação. Fiquei um pouquinho com medo porque a cortina ela tem um tecido assim bem grosso. E o quarto realmente ficou escuro, mas combinou bastante naquela parede cinza que o marido fez. E ficou lindo, também gostei bastante dela. E assustei quando eu fui deixar o link para vocês. Meninas, eu tinha comentado que eu tinha pagado R$ 89,90. Estava olhando aqui na Shopee, o preço dela foi R$ 85,90 com frete. Tive assim um descontinho. Eu acho que saiu por R$ 86,95. Quando eu fui pegar o link para colocar para vocês, ela já estava por 130. Nossa, eu falei até para Camila, né? Porque eu estava também na intenção. Aliás, estou na intenção de comprar outra cortina daquela para colocar lá no quarto do meu filho, lá no fundo, por causa da qualidade, que eu falei para vocês. Gente, realmente vale super a pena, mesmo sendo 130 agora. Vale a pena. Mas então eu comprei na promoção, sem nem perceber ali que estava na promoção. Vou ficar de olho para ver se entra na promoção de novo. E compensa, gente. Fica de olho também as amigas que gostaram. Tem outras cores. Tem branco, eu vi que tem um beijinho. Tem um cinza bem mais clarinho, sabe, do que aquela que eu peguei. Então, assim, tem outras cores. Fica de olho, amigas. Igual eu, que eu também vou ficar de olho para ver se entra na promoção de novo. A Camila também ficou apaixonada, então eu tinha que comprar mais duas para colocar uma no quarto da Camila e uma no quarto do Cauã. Gente, não repara a decoração, olha lá. Do Natal do ano passado, vocês acreditam? Esqueci de tirar. E agora já estamos no final de setembro. Gente, vai ficar ali mesmo, porque deu um pouquinho de trabalho só para colocar. Na verdade, ele descolou. Depois eu só vou colar ele. Mas já vai ficar próximo Natal, que já tá próximo, né? Tá chegando. Já estamos no praticamente final de setembro. Nem compensa mais, gente. Daqui a pouquinho é Natal, então já vai ficar ali mesmo. Spin me around and around. Prontinho, gente, cortinas todas trocadas. Tá um pouquinho até escuro aqui, né? Porque eu fechei tudo só para mostrar para vocês. É as que eu tirei,
estão aqui na mesa, já vou levar até lá pra lavanderia que eu vou lavar amanhã. E, gente, pensa no perfume gostoso que tá aqui. É, a última vez que eu lavei elas, eu coloquei naqueles pacotinhos da Shein, sabe, fechadinho. Deixa só um pouquinhozinho aberto, né, que tem que deixar. Então, o cheirinho do amaciante tá nas cortinas ainda. Então, tá um cheiro tão gostoso. É, às vezes eu também lavo e não troco, aí eu coloco pra secar assim no varão mesmo. Eu até prefiro quando eu faço isso, porque realmente o cheiro fica bem forte aqui dentro de casa. Mas, meninas, ficou lindo. Amo trocar a cortina. Daquele arzinho mais gostoso de limpeza, né? Porque, querendo não, a cortina pega muita poeira também. Então, aqui em casa, estou sempre trocando. Vocês que me acompanham já perceberam, né? Mas é isso, gente. Que delícia. Agora eu vou abrir. Aqui também já limpei o vidro. Mas eu vou abrir pra entrar uma claridade pra eu poder agora mostrar pra vocês. Que só vou dar uma limpadinha por fora mesmo. Até que não entrou tanta poeira, porque choveu. Então não entrou tanta poeira, não. Mas vou dar uma limpadinha, limpar essa mesa. E fazer o almoço pro meu filho. Depois eu pego na cozinha. Give me some time. Give me some time to get stronger. I'll be okay. Just give me a little bit longer. Yeah, we're gonna win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back to love. Let's never do what we used to. Leaving without saying, teasing without playing. I've had enough. So come back to love. I hope you're all good. I hope you're all good where you are now. It's probably too late, but here I am reaching my arm out. I want us to win the struggle we're in. It's never goodbye, it's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back to love. Let's never do what we used to. Leaving without saying, teasing without. Let's make a decision now. So come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back to love. Let's never. Agora eu vou lá no fundo arrumar o almoço, vou aproveitar, vou trazer já as xicrinhas pra colocar ali, porque eu também tenho que lavar, né? Como faz já um tempo que não usa, preciso lavar, secar bonitinho, aí depois a gente vai organizar ali. Mas essa parte já está toda perfumada, coloquei as capinhas rosa. Confesso pra vocês, depois que comprei aquele balcão, gente, é a primeira vez que estou usando essa capa rosa, né? Porque teve muita amiga que falou, Paula, não combina, mas gente, eu gosto dela, vocês acreditam? E sem contar que das três que eu tenho, né, que eu tenho a branca, a cinza e essa rosa, essa aqui, a qualidade dela é bem melhor. Essa daqui eu comprei no Mercado Livre, e a branca e a cinza eu comprei na Shopee. Mas a qualidade dessa, gente, não tem nem comparação, ela é bem grossinha. E não dá pra deixar essas cadeiras sem capa. Eu deveria ter mostrado pra vocês, mas, gente, a branca estava toda suja. Principalmente nessa parte, né, onde que pega pra poder puxar a cadeira pra sentar, está tudo sujinha.
Vou colocar depois ela de molho, aí amanhã eu esfrego pra colocar no varal. Vim aqui esquentar o almoço, meu filho já está almoçando. Gente, ontem eu fiz frango desfiado pra ele, então ele já esquentou, está almoçando, e eu vou esquentar o meu franguinho. Fiz ontem esse frango na cebola queimada. Gente, é o frango que eu mais faço. Toda vez que eu mostro pra vocês que estou fazendo frango, é sempre na cebola queimada, porque é o modo que eu e as crianças aqui em casa, o marido também, a gente mais gosta. É assim, olha como fica bem moreninho. E esse caldinho, gente, esse caldinho é bom demais. Fica muito gostoso. Perguntaram como que eu lavo as capas das minhas cadeiras. Gente, eu só coloco assim, água, um pouquinho de minuano e vou deixar de molho até amanhã. Esse minuano eu achei ele maravilhoso, porque deixa as roupas bem branquinhas. Então, amanhã eu só dou uma esfregadinha, porque a sujeira fica bem fácil para sair, e coloco para secar. Certo, olha, graças a Deus, consegui lavar a louça, guardar, e deu tempo até de eu cuidar das minhas plantinhas. Dei um banho nelas aqui, como vocês viram. Tá muito calor, a terra começa a secar com mais facilidade, né? Então, a gente tem que molhar com mais frequência. Dei um banho nessa também, estava aqui admirando o tamanho das folhas. Olha aqui o tamanho, gente, que folha grande que essa jiboia tem, e ela tá linda. Essa eu deixo em cima da geladeira. Ela já tem um galho dela caindo aqui. Molhei essas também, olha, que fica aqui no meu balcão. Aliás, molhei todas as plantinhas que tem aqui dentro. E é isso. E deixa eu mostrar pra vocês que eu já peguei também as minhas xicrinhas lá do fundo, que eu falei pra vocês que eu não tenho muito, né? Olha aqui, gente, eu não tenho. É poucos modelinhos que eu tenho de xícaras, mas como eu falei pra vocês, estava lá no fundo e eu não estava usando. Eu acho uma gracinha esse joguinho aqui. Esse aqui mesmo, gente, acho que eu nunca usei. Usei hoje, só o Pires. Olha que gracinha. É um joguinho que eu comprei, que veio 4. Então, estava lá no fundo também. Então, agora eu trouxe pra cá. Vou deixar pra organizar ali, só depois que eu pegar o David, tá? Porque agora eu tenho que me arrumar. Mas tá, pelo menos, tá tudo lavadinho, limpinho. Olha essa, que linda. Paula Fernanda. Gente, meu nome é Paula Cardoso. Cardoso é sobrenome do marido. É, o meu nome é Paula Fernanda. Mas quando eu fui fazer o canal, não deu certo me colocar Paula Fernanda, porque toda vez que eu ia procurar lá, aparecia Paula Fernandes. Então, eu coloquei Paula Cardoso no meu canal. Aí aqui tem a fotinha, olha, do marido, do David, o Cauã e a Camila. Aqui foi aniversário do Cauã. Tem essa xicrinha minha também, que eu amo.
Acho ela maravilhosa, gente. Olha que linda. Bom, as xícaras mais bonitas que eu tenho, eu deixo assim à mostra. Que tem esse joguinho que é lá da Shein. Acho ela linda demais, super delicada. Tenho também esse meu outro joguinho que eu comprei quando eu fui lá em Pedreira. Aí eu trouxe essa bandejinha de madeira, né, com esse daqui, pra poder colocar esse joguinho. Então, assim, os mais bonitinhos que eu tenho, fica à mostra. Esses daqui são os mais simplesinhos, apesar que esse aqui também é uma gracinha. Mas é isso, gente. Já está tudo limpinho, a hora que chegar a gente só vai organizar. Like the day before, you're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. We can spend all day. Marathon, KG saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on all the way baritone. Yeah. Shut the lights, go infrared. We can spend all day in bed. I get the wine and the corkscrew. Don't have to do one single thing. You don't know how much I want you. Gente, ficaram ótimas aqui. Tudo bem organizadinho. Sobrou até espaço, olha, como vocês viram, né? Mais pra frente quero comprar mais uns joguinhos de xicrinha, assim, bonitinhos. Mas eu quero comprar algumas com cor, porque vocês estão vendo que de vidro tenho bastante. Essas daqui eu estou apaixonada. Que eu comprei lá na Maravilhas do Lar, gente. Bem forte, sabe? Um vidro bem grosso. Pena que não vem com pires, né? Mas hoje eu usei com esse pires de coraçãozinho e achei que ficou uma gracinha. E é isso, meninos. Bem organizado. Todas limpinhas, né? Graças a Deus. E esse jogo de pratinho, tirei dali. Eu vou deixar, gente, pra colocar lá no fundo. Porque eu comprei mais pra usar, assim, como petisco, sabe? Eu vou fazer, assim, também uma mesa posta. Aí, depois, quando for lá pro fundo, a gente já leva. Sempre fica a loucinha lá do fundo aqui, nessa outra cozinha. Não tem jeito. Gente, joguinho americano também não tenho muito. Tenho esse daqui, que, na verdade, ele nem é jogo completo, sabe? Aqui em casa somos em 5, então tem... A maioria deles aqui tá de 2. Mas aí eu deixo pra aqueles dias que eu tô sozinha, que vou tomar um café, aí eu monto pra mim. Esse daqui tem mais uns que tá lá no fundo, preciso trazer o restante. Esse mesmo, ele é 4, só tem 2. Preciso pegar os outros dois, tá lá. Esse daqui é 6, tem 4 lá no fundo. E esse, eu acho que é 4. Os outros dois também tá lá no fundo. A parte de baixo, olha, ficou vazio. Mas aí, com o tempo, né, se eu for comprando mais joguinho ou outras coisas que aparecer, aí eu vou colocando aqui e vou mostrando pra vocês. E aos poucos vai aparecendo coisa, né? Daqui a pouquinho esse balcão tá cheio. Eu tinha esquecido essa leiteira que eu tenho. Leiteira, jarrinha de suco, não sei. Eu comprei, na verdade, pra colocar leite, porque ela é pequenininha. Então, quando eu usei ela, eu coloquei leite. Aquela xicrinha azul, coloquei ela ali agora, porque eu tinha esquecido, gente, desses meus pratinhos. Falando nisso, tá faltando até um aqui, porque é 3. Acho que tá ali no armário. Depois eu pego e coloco aqui. E tenho essa leiteira, que eu sou apaixonada, gente. Olha que linda. Porém, quando a gente comprou, eu nunca usei ela. Porque a gente quebrou a alcinha sem querer. A gente comprou lá em Pedreira, quando eu comprei aquela xicrinha rosa que eu mostrei pra vocês. É, a gente tinha comprado bastante coisinhas. É, o moço tinha enrolado bem ela no papel, no jornal. Mas mesmo assim, quando chegou aqui em casa, ela deu uma quebradinha bem na alcinha, sabe? Dá pra usar. Mas, exemplo, se colocar leite que não dá pra segurar pela alça, aí tem que segurar aqui no meio dela mesmo. Porque senão termina de quebrar. Mas, enfim, olha, coloquei mais coisinhas e, como falei pra vocês, aos poucos vai aparecendo. Vou começar a fazer a minha janta. Gente, hoje eu vou fazer um camarão no molho, assim, bem cremoso e vou mostrando pra vocês, tá? Aqui tem 1 quilo de camarão, mas depois, se vocês gostarem da receita, ela é super simples. E a família for pequena, aí você faz menos, tá? Faz a metade da receita. Vou dar uma temperada nele agora com limão,
Na verdade, não vou colocar esse limão todo, tá? Como ele tá grande, vou usar só metade. Sal e essa pimenta mix, na verdade, né? Aqui tem várias pimentas. Mas você pode usar a pimenta do reino. Qualquer pimenta aí que vocês gostarem, que você usa no seu dia a dia. You said it was the last time, but you keep coming back to tell me sorry that you take back all the things you said just to hurt me. My love just went cold, but I'm still burning. My love just went cold. Why? I keep on making. Esqueci de mostrar pra vocês aquela hora, mas gente, olha, meu camarão tá limpinho, tá? É, na verdade, a gente já comprou ele limpinho. Vou mostrar pra vocês o que eu vou usar nessa receita. É, aqui tem manteiga, dessa Frimeza. Comprei requeijão, creme de leite. Na receita fala um creme de leite só, mas como ali eu tô usando uma quantidade maior de camarão, eu vou colocar dois creme de leite, presunto e mussarela. Bom, nessa receita, a gente também fala pra colocar ervilhas, mas como eu não gosto, eu não vou colocar. E se você gostar, aí você acrescenta no meio também do creme, tá bom? Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in a trash line. Essa água secar, gente, o camarão dá uma assim, uma selada, sabe? Aí depois a gente termina, vai colocando os outros ingredientes. Mas o cheirinho aqui, gente, que cheirinho bom, né? Meu camarão já deu uma selada, gente, olha, tá dando uma fritada, baixei o fogo. Agora eu vou colocar o creme de leite, vou colocar as duas caixinhas. Gente, que cheiro bom! E esse requeijão, eu vou colocar metade, tá? Aliás, não sei, gente. Vou dar uma olhada aqui. Eu tô achando que metade ainda é muito. Eu acho que tá bom. Olha. Deixa eu colocar só mais um pouquinho. E agora eu vou mexendo, gente. Até esse requeijão derreter tudo. Aí depois a gente coloca o presunto e a mussarela. Agora é só esperar ferver para depois a gente colocar o presunto e a mussarela. Deu uma corrigida no sal e vou falar, gente do céu, que sabor que é esse? Nossa, muito gostoso. Isso porque ainda nem finalizamos essa receita. Mas olha, tá ficando bom demais. Já tô aqui imaginando comendo com arroz. Gente, muito bom, viu? Oh, nessa receita, gente, agora assim, nesse momento, colocaria o arroz, mas eu prefiro fazer separado. Mas se vocês preferirem, vocês podem colocar arroz, aí vocês colocam numa travessa, coloca queijo por cima e coloca no forno. Eu vou colocar numa travessa, vou colocar o queijo, vou levar pro forno, porém só vou deixar o arroz separado. Mas eu estava olhando aqui, gente, até com macarrão, viu? Colocar um macarrão aqui, meninas, é bom também demais, viu? Olha que lindo! Muito bonito. E tá bem cremoso. Olha o queijo esticando. Gente, que delícia. A couple hours from Japan. Would you stay awake?
losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Amores, agora eu vou finalizando esse vídeo, gente. Vou lavar louça, dar uma limpada nessa pia, porque eu fiz muita bagunça, gente. Olha ali. Muita bagunça. Já vou deixar assim organizadinho pra amanhã. Só vou lavar mesmo, nem vou guardar. Vai secando sozinho, aí amanhã eu guardo. Gente, a receita do camarão só fazem. Nossa, que delícia. Todo mundo aqui em casa gostou bastante. Ficou bem saboroso. É aquela comidinha, parece comidinha de rico. Parece aquele restaurante chique. Gente, é bom demais. Só façam aí. É super simples pra fazer. E graças a Deus, todo mundo gostou. Eu também amei. Ficou realmente muito saboroso. Então é isso. Não sei nem por onde eu começo aqui na minha pia. Muita louça, gente. Mas eu quero muito agradecer pela companhia de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo para todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!